Eu sempre considerei o Museu Regional de Arte como um marco entre o ciclo do couro e a Idade Moderna, considerando as artes plásticas. Por quê? Porque o sucesso de feira e a sua evolução comercial vem exatamente do comércio do gado. E esse momento é um momento em que os artistas, ou as pessoas que tinham tendências artísticas, eram artistas do utilitário, isto é, eles produziam arte para embelezar uma moringa, uma rede, uma sela, então tudo em função do que se usava para as pessoas que labutavam com a boiada, enfim, com o comércio do couro. Alguns historiadores consideram o fim do ciclo do couro muito antes do que eu estou colocando, mas o artista feirense vê artes plásticas, arte pura, arte pela primeira vez, exatamente com a fundação deste museu em 1967. A galeria de arte Carlos Barbosa, e não só ela, mas também aí eu posso estender essa análise ao Museu Galeria Caetano Veloso, no Solado Biju, em Santo Amaro, né? Elas têm uma proposta de atuação estritamente relacionada com a concepção do próprio Centro Universitário de Cultura e Arte, né, que é ser a unidade difusora da cultura, né, no âmbito da universidade e funcionar como um polo também de irradiação dessas ações culturais promovidas, estimuladas, desenvolvidas pela universidade junto à comunidade, junto à região. Então, a galeria, falando especificamente destas galerias, né, eu posso tratar das duas porque ambas têm esse mesmo perfil, elas têm uma proposta de atuar como mecanismos auxiliares nesse processo de difusão e estímulo à cultura na região. A galeria tem também uma preocupação em estar valorizando os artistas feirenses, né? Não só aqueles que estão aqui, mas aqueles feirenses já reconhecidos também. E mesmo artistas de fora de Feira de Santana, né? Alguns reconhecidos, eles têm espaço também na galeria de modo intercalado, né? Com as exposições dos novos artistas. Por que isso? Porque como uma forma também de valorizar o espaço e de valorizar aqueles artistas emergentes. O artista que tem o seu quadro, né, exposto numa galeria onde já expôs o Caribé, por exemplo, né, isso é um diferencial para ele, né, para o artista emergente. Quer dizer, não se torna, dessa forma a gente evita que a galeria seja vista apenas como um espaço dos novos artistas. Não, ela é essencialmente uma galeria de artistas novos e reconhecidos. Thank you.
outro fator importante também que marca e define essa definição é quando o prefeito da época confina a grande Feira Livre de Feira de Santana. Isso também, eu acho que aconteceu em 77, e em 77 você vê que a Feira Livre, que era a grande feira que movimentava todos os municípios circunvizinhos e que as pessoas vinham para a Feira de Santana fazer as trocas de objetos que produziam em suas casas ou nas suas fazendas, ela deixa de ser um grande movimento livre que acontecia às segundas-feiras em Feira de Santana. E esse é um museu que se presta a aulas in loco, tanto que nós temos um projeto vencedor chamado A Escola Vai ao Museu. É um projeto que passou a sua frequência de 60 a 65 pessoas por semana a 180 alunos com seus professores, representando suas escolas, para terem aula dentro do museu sobre a história das artes plásticas em nosso país.